Olá, ouvintes do canal e podcast Mesa de Debates. Aqui é o Ulisses falando e nesse sábado, 24 de fevereiro de 2024, aconteceu mais um ato em apoio aos palestinos na cidade de São Paulo. O ato se chamou Lula tem razão, é genocídio do povo palestino? Sim. As palavras de ordem da convocatória foram cessar fogo já e pela ruptura de relações com Israel. O ato aconteceu no MASP, mesmo debaixo de chuva, e a gente poderia falar muitas coisas na introdução desse vídeo que precisam ser ditas, né, sobre a covardia, e o ridículo da cobertura que a grande mídia está fazendo, não só da questão palestina, principalmente desde o dia 7 de outubro, mas especificamente nessa semana, né? Mas a gente não vai se atentar muito a esses detalhes, vale só falar que a fala do Lula foi muito mal interpretada, e ela poderia sim ter tido algumas críticas bem feitas a ela, mesmo ela não tendo sido exatamente errada, nem o fim do mundo, nem gerado essa suposta crise internacional que estão falando que gerou, mas ainda assim está sendo feita de forma extremamente rasa a crítica à fala do Lula, e estão criando tempestade em copo d'água que fortalece diretamente a extrema-direita golpista, bolsonazista, né? Vale dizer que nas últimas semanas o Bolsonaro tem sido cada vez mais mostrado como agente do golpe, da tentativa de golpe do dia 8 de janeiro do ano passado, dessa tentativa de golpe, né? Não de outras, que também foram tentadas e precisam ser investigadas, mas ele e seus aliados aí, que vão inclusive fazer mais um ato golpista no dia 25 aí, eles estão então completamente apoiados de alguma forma por esse discurso da grande mídia, relativizando o genocídio em Gaza, mídia que não explica o que é genocídio, não explica o que é holocausto, não explica o que está sendo o genocídio palestino agora, não explica o que é nazifascismo, né? Então, isso abre margem para que a população ache até legítimo, talvez, o pedido de impeachment da golpista proeminente Carla Zambelli, bolsonarista, que falou até que o Lula é antissemita na declaração dele, sendo que, na verdade, os palestinos, enquanto árabes, são povos semitas e eles que estão sendo vítimas de genocídio, né? E não é como se a extrema-direita oportunista ligasse de fato para os judeus, né? Eles apoiam o Estado genocida de Israel e esse governo de extrema-direita extremamente genocida, né, do Netanyahu em Israel. Então, é importante a gente conseguir pontuar esses elementos brevemente, mesmo que a gente poderia se aprofundar um pouquinho mais, né? E então fiquem agora com as entrevistas que a gente conseguiu pegar nessa manifestação desse sábado. Eu estou aqui com a Juliana, da CUT e do Sindicato dos Médicos de São Paulo. Eu queria saber como vocês estão vendo essa fala do Lula aí que gerou toda essa polêmica. Se vocês acham que dá para dizer que de fato é um genocídio o que está acontecendo e se dá para fazer essa comparação aí com o começo das ações de extermínio do Hitler com o que o Estado de Israel está cometendo atualmente. Olha, desde o ano passado, em novembro, o sindicato tomou os diretores, a direção do Sindicato dos Médicos tomou um posicionamento que foi justamente o de, pelo cessar-fogo imediato, pelos fins dos bombardeios da Gaza, entendendo que aquele momento era um genocídio contra o povo, né? Porque existe um exército que é o exército de Israel e o outro lado não tem um exército, então não é uma guerra, é um massacre. Então, desde o ano passado, fizemos um debate muito interessante no sindicato, convocando outros profissionais de saúde. E na sequência, no início desse ano, no início de fevereiro, nós lançamos um manifesto dos profissionais de saúde, das médicas e médicos, pelo cessar-fogo imediato, pelo fim do bombardeio e pela ruptura imediata das relações diplomáticas com Israel. Então, os médicos e as médicas aqui representadas pelo Sindicato dos Médicos já têm o seu posicionamento muito antes da fala do Lula, e ele está certo nesse quesito em questão. Beleza, obrigado. Eu estou aqui com o Gabriel, da Juventude Revolução e do Trabalho, e eu queria saber se a fala do Lula, aquela que comparou as ações do Estado de Israel no último período com o Hitler,
estavam certas, né? E queria que vocês comentassem um pouquinho como vocês estão vendo esse genocídio descarado que Israel está cometendo contra os palestinos. Bom, certamente, né? A gente está falando de um ataque que começou de forma mais intensificada no período recente sobre uma região da faixa de Gaza que no território dela não cumpre 20% do território de São Paulo. Já são 30 mil bombas que foram arremessadas. Então é uma ação de massacre de forma muito desproporcional, que a gente não tem comparação justa, que não seja com o genocídio. Com a dimensão de que realmente é um esforço de exterminar a população da região. Então a gente entende que a fala do Lula é justa, que ela descreve o que acontece mesmo na situação e que ela coloca uma situação nova em relação ao que o Brasil precisa fazer, né? A gente tem uma série de acordos acadêmicos que as universidades têm com Israel, uma série de acordos militares que acontecem entre as polícias aqui do Brasil com Israel e que depois dessa fala a gente entende que é preciso dar um passo além na ruptura mesmo para poder pressionar pelo fim do genocídio. Entendi. Obrigado. Eu estou aqui com o Danilo, da CST, da oposição da POSP, aqui em São Paulo, e eu queria saber o seguinte, a fala que o Lula deu essa semana para vocês da CST, foi acertada a fala que gerou a polêmica quando o Lula comparou as ações atuais do Estado de Israel com o começo do genocídio de judeus na época do nazismo histórico? Vocês acham que é uma fala correta? E o que vocês acham importante pontuar sobre as ações do governo brasileiro com relação ao atual momento desse massacre? Sim. Não, nós aí da CST, que é parte da Unidade Internacional dos Trabalhadores, a UIT, vemos essa posição do Lula como correta, né? Essa fala, essa declaração é correta e muito importante dentro desse contexto, né, do avanço aí do sionismo com seu massacre, seu genocídio contra os palestinos, né? Então a gente acha que foi uma declaração importante, sim, né, no momento em que a resistência palestina precisa de muita solidariedade internacional com as ameaças, né, de Netanyahu, de invadir outras partes da faixa de Gaza, de destruir tudo. Então, de fato, foi uma fala bastante importante, né? Mas a gente acha que ainda é preciso ir além, né? Essa política do Lula precisa além de declarar claramente enquanto genocídio que está acontecendo na Palestina, é preciso agora que ele tome medidas concretas enquanto presidente da República, né? A expulsão do embaixador de Israel aqui do Brasil, o rompimento das relações diplomáticas, econômicas, né? O Brasil não depende de Israel para nada, né? O Brasil não tem nenhuma dependência econômica de Israel, não tem nenhum motivo para continuar tendo relações diplomáticas com esse país que está cometendo um genocídio contra um povo palestino, mas para além disso também um Estado que nós não reconhecemos como legítimo, né? Então não tem motivo para seguir tendo relações com ele. Agora a gente acha que o governo Lula precisa aqui, acertou na sua declaração, agora tem que dar um novo passo, né? E romper relações diplomáticas, romper relações econômicas e qualquer tipo de relação com esse Estado genocida de Israel. Beleza, valeu. Eu tô aqui com o Neto do PAR e eu queria saber se vocês acham que a fala do Lula, que gerou toda essa polêmica essa semana, comparando o que o Estado de Israel está cometendo hoje contra os palestinos com o começo do extermínio de judeus da época do Hitler pelos nazistas, se vocês acham que essa fala é cabida ou não, e para além dessa fala que gerou essa polêmica, vocês acham que no atual momento desse genocídio, o governo brasileiro está tomando as medidas corretas para combater o genocídio? Então, camaradas, lá do Partido Operário Revolucionário, já desde que foi colocado a medida que a África do Sul levou para o Tribunal Internacional de Justiça, condenar o Estado de Israel por estar levando adiante um genocídio contra o povo palestino, nós colocamos que tanto a África do Sul
como o próprio apoio que o governo Lula colocou, de que é correto de colocar que é um genocídio que está acontecendo do Estado sionista de Israel sobre a Palestina, mas que não basta uma declaração de algo que é óbvio, de que está acontecendo um genocídio. Há mais de 75 anos que o Estado sionista de Israel leva adiante um genocídio, uma opressão, uma colonização de toda a Palestina, com o objetivo histórico, claro, de eliminar o povo palestino. Porque o Estado de Israel, desde a sua origem, ele já foi concebido pelo sionismo para exterminar, para eliminar todos os palestinos e constituir um Estado judeu sionista. O Estado sionista, portanto, nós sempre colocamos a importância de separar, de não confundir o sionismo com o antissemitismo. Porque o sionismo é a política burguesa, do nacionalismo burguês, que foi e é financiado pelo imperialismo. Nada tem a ver com o antissemitismo, porque o povo judeu, como o povo árabe, todos os outros povos conviviam naquela região, sem a opressão. Então esse é o primeiro ponto. Nós separamos e não podemos confundir, e a defesa do povo palestino passa por fazer essa separação. Não é uma luta antissemitista, não é antissemitismo, é a luta antisionista, para colocar fim ao Estado sionista de Israel. Porque aí entra o ponto fundamental, não é possível a defesa dos dois Estados, como está colocado pela ONU aí, que colocou já desde o início, que é um exemplo histórico. Não é possível porque o Estado sionista está armado e está a todo momento avançando, e avançou. Hoje a Cisjordânia está ocupada, os colonos já estão lá na metade da Cisjordânia. E agora o governo de Netanyahu, junto com a ultradireita, que é que está no poder, já aprovaram que não vão aceitar um Estado palestino. No dia 20 de fevereiro aprovaram no parlamento, no Knesset lá de Israel, sionista, que não vão aceitar um Estado palestino. Ou seja, o ministro de defesa já colocou que não está lutando, estão lutando contra animais. A ministra da igualdade racial, entre aspas, da ultradireita, falou que está orgulhosa de ver todas as ruínas de Gaza. E que em 80 anos os netos dos palestinos vão falar o que os judeus fizeram, o extermínio que estão fazendo. Isso é o exemplo da ultradireita fascista do Estado sionista de Israel. Portanto, é uma ilusão. Todos que estão defendendo a construção de dois Estados, não vai existir. Vai existir a saída para o proletariado palestino, como nós colocamos aqui no nosso livro que a gente está lançando agora, sobre a Palestina, que tem o título Guerra na Faixa de Gaza, Genocídio do Povo Palestino, Posição e Resposta do Internacionalismo Proletário. Somente a classe operária e os demais trabalhadores organizados, unidos e em luta, podem derrotar o Estado sionista de Israel, os Estados Unidos e aliados. Ou seja, só o proletariado pode colocar fim ao genocídio, à colonização e à opressão dos Estados Unidos. Somente o proletariado palestino, em unidade com o proletariado árabe, por meio de uma revolução proletária, com os métodos do proletariado, que é da revolução proletária, pode colocar fim ao Estado sionista e defender uma república socialista da Palestina, como estratégia, como caminho aos Estados Unidos socialistas do Oriente Médio. Portanto, não podemos ter nenhuma ilusão nos governos burgueses como o do Lula, que declara o que é óbvio, que existe um genocídio, e vem aqui a burocracia da CUT, vem aqui os deputados, vem aqui os vereadores, fazer o quê? Pura hipocrisia, porque nas bases, aqui a POSP não faz a greve, não chamam a greve para defender os empregos de 90 mil trabalhadores da educação demitidos. Os metalúrgicos do ABC estão fazendo acordo de demissões, a base da CUT, do PT. Portanto, a defesa do povo palestino aqui no Brasil significa organizar a luta no Brasil por emprego, contra demissões, contra o fechamento de fábricas, porque é dessa forma que vamos colocar a defesa do povo palestino na realidade, no concreto. Porque lá eles estão lutando, colocando o corpo, resistindo com as armas. E aqui no Brasil, o que tem é a hipocrisia das direções. E veja um ato desse, onde aqui temos um ato em defesa do povo palestino com direções sindicais, com burocracias sindicais. Cadê a base desses sindicatos?
É isso que o Partido Operário coloca, a necessidade de constituir uma frente única anti-imperialista no Brasil. E isso passa em defesa de um programa próprio de reivindicação da classe operária. Tem aqui o Tarcísio privatizando metrô, CPTM, Sabesp, privatizando tudo com apoio do governo Lula, que está colocando dinheiro do BNDES para privatizar o metrô em Belo Horizonte, em Recife, para fazer as linhas através da PPPs. Isso é tudo hipocrisia, isso é um governo burguês. Você não pode ter ilusão, como estão colocando, de que uma declaração dessa vai resolver, porque a gente pode ter ilusão nesse governo. Isso tem que ser um governo, isso tem que ser combatido. E o método é da ação direta. Por isso que nós defendemos que as centrais sindicais convocam o Dia Nacional de Luta, que é concreto, para defender os empregos, os salários, os direitos, organizar uma greve geral, porque aí nós vamos estar defendendo o programa próprio da classe operária, dos camponeses e demais explorados no Brasil e apoiando a luta do povo palestino. Essa é a forma concreta, internacionalista e revolucionária de defender o povo palestino. Beleza, valeu. Eu estou aqui com o Jomar, da Arte, e eu queria saber como vocês estão vendo a fala do Lula dessa semana, que gerou toda essa polêmica, e que ele comparou o atual genocídio que Israel está cometendo, o atual massacre, com o começo do extermínio de judeus, né, do Hitler. Se vocês acham que essa fala foi acertada ou não, e além disso, como vocês estão vendo o governo brasileiro frente ao atual momento do genocídio, as ações do governo? Beleza. Então, Ulisses, primeiro que a gente concorda com a fala do Lula no sentido de classificar o Estado de Israel como genocida, né, e que está patrocinando mesmo o extermínio da população palestina. Não se pode colocar que um povo, infelizmente, ele tem a autoridade única de falar sobre o Holocausto. Vários povos sofreram processos similares, armênios, né? E os palestinos também estão passando por esse quadro. Isso não depõe contra as pessoas, o povo judeu. Muito pelo contrário, até porque nós sabemos que existem pelo mundo vários judeus que são a favor dos palestinos. Eles não são a favor do sionismo, que é uma política racista, que é uma política nazifascista, que está implantada, inclusive, dentro do governo de Netanyahu. Então, nesse sentido, a fala do Lula foi acertada, compactuamos com essa fala, mas é necessário ir mais além. É necessário romper com o Estado de Israel. O que o governo de Israel, né, estabeleceu, inclusive, uma atitude humilhante ao diplomata brasileiro lá em Israel, foi uma humilhação séria à soberania, inclusive, do Brasil. Então, o Brasil, no caso do governo Lula, para ser consequente, tem que romper com o Estado de Israel, tem que expulsar o diplomata de Israel. É necessário a gente patrocinar, e o governo tem papel nisso, em boicotar os produtos que vêm de Israel, assim como toda a relação comercial com esse Estado nazista, sionista. Isso não diz nada contra o povo judeu, mas a gente não pode deixar de considerar que o povo palestino perdeu suas terras e ao longo desses 75 anos ele vem sendo exterminado. Então, é uma questão humanitária, mas ao mesmo tempo é uma questão política e histórica, a defesa do povo palestino. E viva a Palestina livre do Rio ao Mar, pelo cessar-fogo imediato, e viva o socialismo. Beleza, valeu. Eu estou aqui com o Canan, da Organização Comunista Internacionalista, e eu queria saber se vocês acham que essa fala polêmica do Lula da semana, comparando as ações do Estado de Israel com quando Hitler decidiu começar a matar os judeus, se ela é uma fala que faz sentido, e
como vocês estão vendo aí esse massacre que Israel está cometendo contra os palestinos? Então, nós estamos explicando que a fala do Lula, ela tem um sentido geral muito justo, na verdade, obviamente guardadas as devidas proporções, né, de entender o que foi de fato o nazismo, né, naquele momento da história e o que está acontecendo hoje no verdadeiro genocídio que Israel promove contra a Palestina. Agora, por outro lado também, a gente explica que o Lula, apesar de ter feito essa fala que tem um sentido justo geral, ele tem que tomar atitudes práticas, por exemplo, romper relações com o Estado de Israel, que isso ainda não foi feito, né? Conceder, por exemplo, moradia solidária para o povo palestino que quer se refugiar no Brasil, isso também ainda não foi feito. Então, são algumas ações práticas que o governo federal precisa tomar, de fato, em defesa do povo palestino, porque hoje Israel promove um verdadeiro genocídio contra o povo palestino, a mando dos interesses do imperialismo, e a gente sabe muito bem disso, está escancarado em todos os jornais, em todas as notícias, a olhos nus, vamos dizer assim. Beleza, obrigado. Eu estou aqui com o Alex Fernandes, da Revolução Socialista, diretor do Sindicato dos Metroviários, um dos perseguidos políticos em decorrência da greve de outubro do ano passado, e toda a solidariedade aí a você, aos outros perseguidos aí dessa luta. E eu queria saber o seguinte, o Lula estava certo nessa primeira declaração polêmica aí dos últimos dias, nessa outra de ontem? Ele estava certo em falar em aludir, né, que o Estado de Israel imita ações do Hitler em alguma medida? E o que vocês acham importante pontuar aí sobre o genocídio que está acontecendo na Palestina? Bom, em primeiro lugar, agradecer a solidariedade, a nossa luta contra a privatização do metrô e pela reintegração dos demitidos segue e vamos continuar nessa resistência. Em relação à Palestina e à fala do Lula, evidentemente que apoiamos a fala do Lula, porém temos que ressaltar que Lula demorou para se posicionar. E o que o Lula fala é correto, é um genocídio, dá para se equiparar ao holocausto promovido por Hitler contra o povo judeu, mas mais do que isso, mais do que as falas do Lula, é necessário, é urgente que o Estado brasileiro rompa todas as relações políticas e econômicas com o Estado sionista de Israel. Isso vai ser verdadeiramente um passo importante rumo a solidariedade ao povo palestino. Beleza, obrigado. Estou aqui com uma membro de uma frente independente revolucionária de estudantes da USP. E eu queria saber, primeiro, vocês acham que a fala do Lula nessa última semana, comparando esse momento do massacre com ações de Hitler, quando ele começou a exterminar judeus, vocês acham que essa foi uma fala acertada? E o que vocês têm a dizer sobre esse momento do genocídio descarado que Israel está cometendo contra os palestinos? Achamos que foi uma fala acertada, porém que não reflete as políticas de governo do governo Lula, e que a posição que a gente tem que tomar agora é de se colocar contra o governo e cobrar dele, através de greves e ações diretas, que ele rompa relações econômicas com Israel. É isso. Beleza, obrigado. Eu estou aqui com o Thiago, do Diálogo e Ação Petista, e eu queria saber se vocês acham que a fala do Lula, que gerou toda essa polêmica essa semana, comparando as atuais ações do Estado de Israel com o começo das ações de extermínio de Hitler, estão corretas. E além se essa fala está correta ou não, vocês acham que o governo está tomando as medidas adequadas para lidar com o atual momento desse massacre? Oi, sobre a declaração do Lula, primeiro que o que ele disse foi que nos dois casos, os dois casos são genocídio. Ele tem toda a razão. O Holocausto foi um genocídio bárbaro, outros na história ocorreram, e o que está ocorrendo com o povo palestino hoje não há outra palavra que não seja genocídio. Então ele está coberto de razão. Quanto a isso, inclusive, nós estamos aqui no ar, e um dos motes do ato de hoje é dizer que o Lula tem razão. E nós estamos com ele nesse sentido, né? Agora, quanto eu acho que ele deu um passo importante com essa declaração, e a gente está cobrando agora, né, que o governo dê mais um passo.
que seria romper as relações com o Estado de Israel, o Estado assassino, genocida. O problema não é só o Netanyahu, embora ele seja um assassino, mas é a natureza do Estado sionista de Israel, não é um Estado judeu, é um Estado sionista, que é outra coisa. É a natureza do próprio Estado, né? Então eu acho que nós temos que romper relações, acordos acadêmicos. As universidades brasileiras estão infestadas de acordo acadêmico com o Estado de Israel, inclusive sugando dinheiro público. O último agora, escandalosamente, foi na Universidade Federal de Santa Maria, no Rio Grande do Sul, um acordo para tecnológico para fabricar projeto de drone para matar gente. As Forças Armadas brasileiras são clientes do Estado de Israel há muito tempo. As PMs no Brasil inteiro compram arma de Israel e cometem o genocídio do povo negro aqui, como está acontecendo na Baixada Santista de novo. Então, acordos militares, comerciais, acadêmicos e o rompimento definitivo das relações diplomáticas com o Estado de Israel, na nossa opinião, isso tem que ser feito. Não há outra forma. Israel nem representa muita importância econômica para o Brasil, quase nada. Então, deveria sim, o governo Lula, a gente acha que tem que dar espaço, romper em definitivo, expulsar o embaixador daqui e romper as relações com o Estado criminoso. É isso. Beleza, obrigado. Eu tô aqui com o Juan, do PPRI, e eu queria saber se vocês acham que a fala do Lula, né, que gerou toda essa polêmica essa semana, comparando o atual massacre que Israel está cometendo, o genocídio, com o começo do extermínio de judeus da época do Hitler, se vocês acham que essa frase está correta, se vocês concordam, né, em que medida vocês concordam. E, para além dessa frase, se vocês acham que o governo brasileiro está, de fato, agindo no sentido de combater esse genocídio. Olá, boa tarde. Então, a fala de Lula simplesmente colocou que está aos olhos de todas as pessoas. Trata-se de um genocídio. Evidentemente, o que Lula não vai falar, como todo governo burguês, é a base material desse genocídio. Porque na comparação com o Holocausto, está se referindo a que o fascismo, o nazismo alemão, expressando os interesses da burguesia imperialista, precisava se expandir, tomar posse de territórios, de recursos, de riquezas, e inclusive o povo, os judeus foram na Europa, parte dessa expansão e desse genocídio contra outros povos, ciganos, negros, etc., precisamente porque tinha uma base no povo alemão, da pequena burguesia, que estava profundamente preocupada pelas tendências de sua desagregação social, que o regime nazista, o regime burguês pro-imperialista nazista, se apoiou nesse desespero da pequena burguesia para poder fazer um genocídio contra o povo judeu. Mas a base material é o expansionismo do imperialismo alemão, a luta por territórios. A expansão e destruição de um povo tem por base material isso daí. Portanto, quando você diz, em esse estricto sentido histórico e de classe, de que o genocídio na Palestina pode ser semelhante ao genocídio desenvolvido pelo nazista na Alemanha, tem esse conteúdo. Sim, esse conteúdo é apenas retórica, porque inclusive genocídios históricos houve ao longo da história. Mais de 15 milhões de indígenas foram assassinados pelos colonos europeus para posse de riqueza e territórios. O mesmo conteúdo, o mesmo objetivo de uma classe, a riqueza, a concentração de capital, de recursos, os mesmos interesses que tiveram na base do genocídio no Sudão, na Ruanda e por aí vai. Então não se trata apenas de fazer uma comparação histórica, mas mostrar que o genocídio sirva ao interesse de uma classe em particular. Em esse sentido, Lula jamais vai ir além de denunciar um genocídio. Outro problema é o seguinte: uma vez que você denuncia um genocídio, o teu governo deve ser consequente. Ou seja, imediatamente tem que romper relações diplomáticas, econômicas e militares
com aquele governo, aquele Estado que você acusa de genocídio. Se você não fazer isso, você mantém as bases econômicas aqui no Brasil e no mundo todo, qual o sionismo se está valendo junto do imperialismo para seguir enriquecendo a costa dos explorados e grande parte dessa riqueza ser traduzida e constituída em armas, mísseis, etc. Então, disso se trata. Também se trata de uma questão concreta. Não se pode acusar de genocídio a um Estado e você participar de uma força-tarefa no Mar Vermelho que tem por objetivo preservar os interesses do comércio mundial, que na verdade é um eufemismo para ocultar que se trata de preservar o movimento de mercadorias que o próprio sionismo e o imperialismo estão fazendo para manter a guerra em Gaza. Então, essa consequência do governo Lula está mostrando que simplesmente se basa na retórica, mas não tem fato concreto. Por último, nós queríamos colocar que é importante dentro desse quadro dizer que não se pode apoiar um governo burguês simplesmente pela sua retórica. Se ele fosse capaz de romper todas as relações diplomáticas e inclusive expulsar imediatamente o embaixador sionista em um país que trabalha contra os interesses da nação, que trabalha contra os interesses do movimento, você está somente blefando. Ainda mais, se o PT e Lula têm uma grande influência nos sindicatos, ele deveria estar convocando imediatamente as organizações populares, os movimentos sindicais, a fazer um forte boicote, a deflagrar greves, ocupações em todas as fábricas ligadas, direta ou indiretamente, aos interesses do sionismo e imperialismo. Sem fazer isso, não haverá mais que retórica que não se traduz em organização prática. Daí a importância de que os movimentos preservem sua independência política do governo burguês, erguem as bandeiras e deem a luta interior dos movimentos de massa controlados pelo PT para poder que as assembleias se posicionem em favor das massas palestinas contra o genocídio. Eu acho que seria isso. Obrigado. Eu estou aqui com a Bruna, ela é professora, tem ascendência palestina, né? E eu queria saber, primeiro, como você, enquanto alguém, né, da comunidade, realmente que está sendo vítima desse monte de atrocidade, primeiro, toda a solidariedade, né, com você, sua família, enfim. Mas como vocês estão vendo a fala do Lula, você está vendo a fala do Lula, que gerou toda essa polêmica essa semana, comparando as atuais políticas do Estado de Israel com o começo das práticas de extermínio de Hitler contra os judeus. E além dessa fala do Lula, se você quiser comentar o que você pensa sobre o Estado brasileiro, o governo brasileiro, se ele está tomando medidas adequadas frente ao genocídio ou não. Bom, primeiro gostaria de agradecer pela força, pelo apoio, pela solidariedade. Eu considero a fala do presidente Lula importantíssima, porque a gente tem visto o mundo assistir calado praticamente todo o genocídio, todo o massacre que está acontecendo do povo palestino. Então, se as nossas lideranças, né, brasileiras e de outros países, enfim, não se posicionarem, a gente vê que isso vai acontecer, vai continuar acontecendo muito, muito mais rapidamente. Provavelmente o cessar-fogo não vai acontecer, né? A população de vários países tem se movimentado, se mobilizado em solidariedade ao povo palestino, mas não tem sido suficiente. E se as lideranças mundiais, sejam os presidentes ou sejam líderes de outras organizações, não se unirem, não se juntarem, não se posicionarem, assumirem os riscos e as consequências que é assumir uma posição dessas, mas que são importantíssimos, né, nesse momento que a gente está vivendo, se eles não assumirem essa posição, provavelmente Israel vai continuar com muita liberdade, muita facilidade fazendo o massacre do povo palestino. Então, considero importantíssimo. Acredito que tenha movimentado esse debate tanto no Brasil, então muitas pessoas que não estavam se posicionando começaram a olhar para a questão também e procurar se posicionar também, e acredito que isso tenha acontecido no mundo também, seja um encorajamento, seja uma força, um estímulo para outras lideranças mundiais se posicionarem também. Então acho que foi essencial. Acredito que, além da fala, que foi muito corajosa, o Brasil precisa se posicionar em questões práticas também e romper relações diplomáticas, econômicas, qualquer tipo de relação que houver com Israel e, se possível, também com países que estão apoiando o massacre do povo palestino.
Eu acredito que sem essas ações práticas não acontecerão mudanças efetivas. Então eu estou nessa esperança, mas acredito que a fala e esse posicionamento já tenha sido muito corajoso e muito importante, um passo muito importante para que a comunidade global se mobilize e consiga o cessar-fogo imediato e definitivo. Beleza, obrigado. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço. Eu tô aqui com o Narciso, do PSTU, um dos metroviários vítimas da perseguição aí depois da greve de outubro do ano passado. Toda a solidariedade aí da Lula para vocês. E eu queria saber o seguinte, como vocês estão vendo essa fala do Lula, que gerou toda essa polêmica nessa semana, comparando as ações atuais do Estado de Israel com o começo das ações de extermínio do Hitler, e se vocês acham que é uma fala acertada, e o que vocês acham importante pontuar sobre a ação do governo brasileiro nesse momento do conflito? Não, a parte de que lá é um genocídio, um massacre, como se fosse o Holocausto, é correta, porque é um massacre que estão fazendo contra o povo palestino. Tem que ser denunciado, tem que se lutar contra esse massacre, lutar contra o governo de Israel e contra o Estado de Israel. O certo é ter um Estado da Palestina, do Rio ao Mar, livre. O problema é que o governo Lula não faz nada concreto contra isso, por exemplo. Deveria romper as relações com Israel nesse momento, isso é uma necessidade. E também temos que defender o fim do Estado de Israel, porque não existe uma Palestina livre, soberana, sem o fim do Estado de Israel. Então, essa deveria ser a política correta e, nesse momento, romper relações. Então, exigimos que o governo Lula rompa relações. Porque não adianta fazer discurso e depois não ser coerente com o discurso. Isso é demagogia. Então, exigimos que o governo Lula cumpra, rompa com as relações com Israel e que a gente fortaleça a luta do povo palestino contra o Estado de Israel e pelo fim do Estado de Israel. Beleza, obrigado. Estou aqui com o Pedro, da Faísca, do MRT, estudante da UFABC. E eu queria saber se vocês acham que vocês do MRT, né? Que a fala do Lula, que gerou essa polêmica toda nos últimos dias, estava acertada quando ele falou que comparou esse massacre, esse genocídio que Israel está fazendo com o começo das ações de Hitler de extermínio dos judeus, né? E além dessa polêmica da fala do Lula, se vocês acham que o governo brasileiro está tomando medidas adequadas frente à situação atual desse genocídio? Acho que, para sua pergunta, a gente teria que fazer um resgate histórico, inclusive fazer algumas comparações, porque, sem dúvida, é um dos principais argumentos do sionismo hoje. O que aconteceu no passado em relação ao Holocausto foi uma das principais justificativas para a criação do Estado de Israel, e que, na realidade, o que a gente vê hoje lá na Palestina, em Gaza, enfim, uma série de medidas que lembram ipsis literis, inclusive, de maneira até mais profunda, vários dos bombardeios e cercamentos de cidades que os próprios nazistas fizeram no seu momento, assim. Então, o que a gente vê hoje com o sionismo é o maior genocídio do século XXI. Então, sem dúvida, essa relação, ela tem a sua validade e, na verdade, é muito profundo perceber como, na verdade, o imperialismo transformou uma minoria oprimida, que eram os judeus, numa maioria opressora em relação aos palestinos hoje. Ao mesmo tempo, para a sua segunda pergunta, é muito importante a gente pensar o quanto da fala do Lula tem, né, que a própria extrema-direita se contrapõe pelo conteúdo, né, e agora está fazendo política, em relação ao impeachment, mais de 100 assinaturas, inclusive vários, mais de 20 deputados da própria base do PT, como o próprio pessoas do MDB e etc, etc, que são parte da base do governo e que estão assinando esse pedido de impeachment junto com os deputados do PL. O que a gente precisa ver é que a extrema-direita, a gente precisa, em primeiro lugar, se contrapor a todos esses pedidos reacionários que estão sendo feitos agora, com, inclusive, enfim, respaldo de toda a mídia burguesa, sionista, que vem aí fazendo todo enfim, um discurso bastante absurdo para justificar as atrocidades que estão acontecendo agora lá na Palestina, mas que o discurso do Lula é movido muito pelas próprias massas que estão, na verdade, né, principalmente no mundo árabe, se levantando contra o massacre.
e que na verdade busca aí ocupar um lugar mais à esquerda, né? Se a gente vê inclusive em relação aos outros governos Lula, é uma mudança importante, porque no primeiro e no segundo governo, se a gente vê a situação internacional, o que foi o papel do PT foi a própria invasão do Haiti com as tropas do exército brasileiro, dirigidas pelo próprio general Heleno, que na verdade significou barbárie, massacre lá no povo haitiano, estupro sistemático de várias das mulheres haitianas, pelo governo do PT naquele momento, e que agora busca se colocar mais esse espectro, digamos assim, de esquerda, mas ao mesmo tempo mantém todas as relações econômicas, diplomáticas com o governo de Israel, e mantém as centrais sindicais da CUT, né, no caso do PT, mas a CTB também, do PCdoB, paralisadas, e deixando com que, na verdade, seja a extrema-direita que vá para as ruas e dispute a monomobilização. Então, o que a gente vê agora é que a gente precisa defender a Palestina de forma independente do PT, justamente exigindo que, na verdade, tenham todas as quebras de relações, porque, inclusive, a polícia do Brasil é treinada pela Mossad, que é a polícia de inteligência de Israel. As armas que são usadas aqui pela polícia brasileira para assassinar a população negra são as armas que vêm de próprio Israel, assim. Então, para a gente realmente ter uma posição consequente com o que a gente está falando aqui, há necessidade de ruptura imediata de todas as relações. Ela é uma coisa urgente. Lembrando, inclusive, que esse depoimento do Lula se dá depois de meses de massacre e de genocídio com o povo palestino, e que justamente, se a gente não romper a paralisia das centrais sindicais, os parlamentares do PSOL, se eles na verdade não romperem com a sua agenda eleitoral agora, para justamente se utilizar do parlamento para poder denunciar o que está acontecendo, exigir as rupturas e realmente exigir uma alternativa para o povo palestino, não deixa de ser palavras ao vento que não tem uma correspondência prática, concreta, com o que significa o financiamento do Estado de Israel, sendo que o Brasil, só no ano de 2023, destinou mais de 300 mil reais para o próprio Estado de Israel. Então, a gente, na verdade, a gente acredita do MRT, da Faísca, que é preciso justamente essa alternativa independente nas ruas para poder realmente combater a extrema-direita, batalhando pela unificação dos trabalhadores árabes e judeus não-sionistas, porque somente essa alternativa, né, e a gente aqui coloca como uma reflexão a necessidade de um Estado realmente socialista na Palestina para poder levar essas demandas até o final, porque enquanto existe esse Estado de Israel como enclave do imperialismo, isso na verdade vai ser impossível de ser colocado até o final, né? Beleza, valeu. Eu tô aqui com a Helena do Rua da Insurgência e eu queria saber como vocês estão vendo essa fala do Lula que gerou toda essa polêmica, em que ele compara o atual massacre e genocídio de Israel com o começo do extermínio dos judeus que ele cometeu, né? E para além dessa polêmica, se vocês acham acertado ou não, vocês acham que o governo Lula está realmente agindo contra o genocídio? Tá. Não, eu acho que assim, a fala foi muito importante porque ele disse num evento internacional que é um genocídio, né, e que é o que de fato está acontecendo. Ele afirmou que eu já tinha falado antes, no começo dessa ofensiva israelense, né, e daí acho que a mídia acabou distorcendo tudo, passa um pedacinho final da fala dele que ele comparou com o Holocausto, né, comparou com a morte dos judeus. Feito por Hitler, e eu acho assim, claro que toda comparação entre genocídios é delicada, né, porque não existe uma hierarquia de genocídios, um que é pior ou outro é melhor, mas eu acho que ela foi importante para dar o tom da gravidade do que está acontecendo em Gaza, porque o mundo inteiro se comoveu com o Holocausto. Acho que a gente tem que trazer a memória do Holocausto para que nunca mais aconteça, justamente a gente tem que usar isso para que não se repita esse tipo de mortandade, assim, como que tá acontecendo em Gaza, sabe? Então, eu acho que foi importante nesse sentido, de dar o tom da gravidade que tá acontecendo hoje em Gaza. E então, eu acho que ele foi correto em fazer aquela afirmação, e ele inclusive reafirmou ontem, né, no evento que ele tava lá no Rio de Janeiro, que é um genocídio. Eu acho que quando ele teve aquela crise diplomática, que daí do Netanyahu, até pessoa não grave, eu acho que ele
foi acertada a resposta do governo brasileiro de chamar de volta o embaixador brasileiro Brasil. Acho que foi uma resposta à altura e eu acho que assim, a nossa avaliação tem que ir além agora e romper de fato as relações com o Estado de Israel, assim, porque a chamada de volta do embaixador ainda significou um rompimento total diplomático, né? Mas, assim, avançar nesse sentido porque o Brasil não pode legitimar um Estado de apartheid, né? Um Estado que está cometendo genocídio, então tem que romper todos os tipos de relações econômicas, diplomáticas, militares principalmente. Acho que é isso. Valeu.